Olá pessoal, aqui máquina de refrigeração. Estou aqui com a geladeira aqui, uma Continental, tá pessoal? Modelo DC50X. Pessoal, essa geladeira tá com micro vazamento. Ela começou depois de 4 meses, que ela começou a parar de gelar a parte de cima para baixo, melhor, a parte de baixo aqui, ó. O refrigerador, eu vou mostrar para vocês já lá, mas para vocês poderem entender. Tá, depois de 4 meses são micro vazamentos, tá pessoal? Depois de um mês assim, já tem que tomar cuidado, tá? Acabei de passar canto por canto aqui, cada solda, né? Observando cada solda, cada ponto de solda, aqui na ponta aqui do nosso capilar, aqui até uma emenda de fábrica. Não tem vazamento algum aqui, nenhuma bolha, tá pessoal? Estamos aqui estagnado aqui em 5 PSI, ó pessoal. Um gás R134, vou vir aqui. R134, pessoal. Colocamos aqui, ó, tapa-fuga aqui, F5, tá pessoal? Então eu faço assim, eu pego, tá aqui a válvula, né, a válvula Chiraide. Tem esse registro aqui, pessoal. Se abre, né? Normalmente a gente abre com a tampa. Cadê a tampinha dele? Tá aqui, ó. Opa, aqui, ó. Você abre até começar a sair gás. Começou a sair gás, você já coloca ele e já fecha, tá pessoal? Aí tá, aí você pega, aí interliga as mangueiras, tá? Espera sair gás ali primeiro. Quando sair gás ali, vapor ali, aí sim você conecta, para não dar umidade, tá pessoal? É só jogar o gás para dentro aí, deixa subir aí mais ou menos aí uns 60 PSI. 60, tá? 50, 60 aqui, depois vai repor se for 50. Eu costumo deixar em 5 PSI, pessoal. Essa geladeira grande, porque essa geladeira grande ela com 2 PSI ou que nem uma frost free, geralmente 2 PSI é o suficiente, pessoal. Mas aqui não, eu coloco aí com 5 PSI, que é para poder dar conta, tá? Não dá retorno, tá pessoal? Não dá retorno também. Se dá retorno, você só retira um pouquinho, mas geralmente não dá retorno, tá? A geladeira começa a gelar bem, tá pessoal? Fica a dica aí, máquina de refrigeração para micro vazamento depois de 4 meses, pessoal. Ok? Um abraço a todos aí.